Compra da Shopee. O remetente é Ao Shop. É um soprador, valor de R$8. Eu comprei no dia 6, chegou hoje, dia 3. É um soprador de acender churrasqueira. Ao invés da gente ficar soprando, é um soprador a manivela. Perfeito, vamos ver se vai funcionar. Ops. Deixa eu encaixar melhor. Faz ventinho? Faz. Certinho. Deixa eu fazer.